fogueira, um dos momentos mais esperados da festa de São Pedro, encantou a todos os presentes no pátio do Salão Cristo Rei. As apresentações de quadrilhas, preparadas pelos estudantes da cidade, também alegraram a noite. Na sexta-feira, a festa segue com todos os atrativos típicos e o prato da noite é o churrasco, o mais delicioso da cidade. Os convidados podem também aproveitar para tentar a sorte da roda da fortuna e faturar uma toalha bordada, ou uma bicicleta, ou até um eletrônico. Há também a roda dos brinquedos, com prêmios para as crianças.